Bom dia, gente. Não sei se é bom dia, boa tarde, é boa tarde. Todo mundo já me conhece, né? Paulo doido, né? Mas doido no bom sentido. Vocês já vão entender porque é doido no bom sentido. Vocês estão vendo aqui uma tela, né? Aqui tem vários produtos. Me sigam aqui, me sigam aqui. Me sigam aqui. Eu vou aqui do outro lado, que também faz parte da minha residência. Vamos cá. Já vou explicar pra vocês. Vocês estão vendo isso aqui, ó? É produto da Natura, caiaque extremo. Vocês sabem o preço disso. Não vou dizer porque não estou fazendo propaganda da Natura. Um Ecos, tudo no plásticozinho. Aqui é o Natura Coragem, 190 conto mais ou menos. Um Cristo, tudo no plásticozinho. Vocês podem ver. Aqui é um morro, campo muito Natura, sempre comprei muito Natura, sempre comprei. Aqui é um caiaque. A Natura fez uma propaganda, que eu não tenho nada contra a pessoa em si, entendeu? Mas, eu acho assim, se não tá com Jesus, eu também não quero fazer parte disso. Porque, diga com quem andas que eu direi quem és. Ela fez uma propaganda, todo mundo tá vendo, ó, novinho. Uma propaganda. No dia dos pais, ridícula. Eu sempre comprei muito Natura. Só aqui tem 500 reais de produto na Natura. Tem mais de 500 reais. Sempre comprei produto da Natura. Porque eu gosto da Natura. Mas depois do que ela fez, eu criei nojo. Nojo. Porque pra mim é o seguinte: muito sem Deus não é nada. E pra mim o pouco com Jesus é muito. Tem muita gente aqui que já tá até brigando. Tem um amigo meu que tá até pedindo. Cristo. Um vídeo bonito até, né? Tá até pedindo aí meu amigo pra me dar, mas eu não vou dar pra ele. Coisa do demônio. Coisa que não tá com Jesus. Eu não vou fazer isso. Vou dar um pra ele bom. Tem Avon, tem Inodê, tem um caralho. Desculpa a palavra. Então vou dar pra ele coisa boa. Caiaque. Tudo novo. Tô abrindo aqui. Uma coisa que eu aprendi é o seguinte. Prefiro não ter nada, ser lascado, mas estar com Jesus do que ter muito e fazer o mal. Tudo novo. Entendeu? Tá aqui tudo novo. Entendeu? Então, em homenagem a Jesus, não é os outros não, homenagem a Jesus, entendeu? Eu não quero nada do demônio em casa. O que eu quero do demônio pra mim, se não é de Deus, então, se não tá com Jesus, eu também não tô. Pronto. Desaloja, demônio. Porque essa aqui não pertence à sua casa, não. Essa aqui é a casa de Jesus, tá ok? Um abraço aí pra vocês que ficam aí.